Aí galera, vou postar esse vídeo aqui só como sem edição, ok? Vou mostrar pra vocês que na verdade a moto tava com aquele barulho porque o dono pediu pra não regular as válvulas, entendeu? Pra deixar do jeito que tava. Olha aí, ó. Tá aí, ó. Mas só que o comando 03 do Cloud que ela está, ela faz um barulhinho. Ele faz um barulhinho sim, ele bate um pouquinho de válvula. Mas tá aí, ó. Vou chegar bem próximo aqui, ó. Deu uma regulada a mais, ok? Deu uma acertadinha mais na válvula, uma apertadinha a mais. Mas tá aí, ó. Ok? Tá aí, ó, o funcionamento dela. É aquela 3mm que tava ruim, tava feio. Aí, ó. Tá aí, galera, ó. Beleza? Só foi uma regulagemzinha de válvula, galera. Mas tá pronta. Valeu? Tamo junto aí. Se inscreva no canal aí, deixa o like pra ajudar o vídeo.